Água de calidad, incoloro, sin sabor. Agua de calidad, importante no únicamente para el sector industrial, pero especialmente importante para el sector doméstico. Buenas noches, buenas meninas, el programa especial aquí de Guaparuba NV, caminando nuestra vecina, con evitar para malgastar agua. Para ayudarme, llega en el punto ahí, nuestra vecina diferente invitada de buenas noches, para mencionar nuestra vecina, el señor Abby Arons, de Brenchi, señor Roy Maduro, propietario de Fantastic Garden, señor David Till, Purchasing Manager de Antel, y señor Armin Cruz, Chief Engineer de Amsterdam Manor. Guaparuba NV está considerado un socio de comunidad, y está considerado como su tarea ayuda a conscientizar a comunidade para como evitar malgastar água. Para ajudar a comentar um pouco mais, recebo o senhor Kevin Agostinho uma noite conosco, que está relacionista público de Guaparuba NV, e também conta conosco o que é a base de enquadro de ajuda a conscientizar a comunidade para não malgastar água. Senhor Agostinho. Boa noite. Na ano 96, que a Guaparuba NV a realizar com o nosso mestre Tuma Action, Paco é demanda crescente que está tendo na rua para água. Nossa mira, que, por exemplo, que tem a ANI, a demanda está crescendo com 3 viagens e o porcentagem de crescimento que está normal. Nós está invertir 20 milhões, ao redor de 20 milhões de florins para comprar planta na água cada 2 anos. Mirando a inversão grande na aqui, mirando com malgastamento de água, não está combinando com o consumidor tampouco. Nós decidimos em 96 para estar com a campanha com a mascota Gotito. Que vem de hecho, é inversão grande como traz para o web, na que conscientizar a comunidade que não malgastar água. Bueno, sim, é verdade. E também é verdade que o consumo de água na rua está crescendo demasiado rápido. Nós estamos também que o consumidor está usa para anha suma um recorde de água e nós queremos baixar o crescimento aqui, trazer ele back na um crescimento normal. E água é um recurso valioso, água é um recurso que nós turmes dirigir, pero é um recurso também que para o motivo na aqui, nós não estamos malgastar. Senhora Agostinho, acaba de explicar a maneira da visa que o web como tal, em verdade, faz o seu esforço para conscientizar a comunidade riba o hecho de não malgastar água. Nós trabalhamos agora, toma nosso primeiro break comercial e nós trabalhamos um dia aqui com Brenchi e Fantastic Garden para dar um tempo e mostrar produtos que não tem para evitar malgastar água. Nós trabalhamos com isso. Gastar más bota paga. Agua está valioso. Use conscientemente. Agua de calidad, agua de Aruba, dulce y saludable. Segundo a estrutura do programa, algum comerciante também mostra-nos o produto que nós temos que ajuda a nos economizar e evitar malgastar água. Nos dois primeiros invitados na noite também está o senhor Roy Maduro, que é proprietário de Fantastic Garden, e o senhor Abby Arons, que é manager de B. Arons & Sons. Agora aqui nós também guardamos, em primeiro lugar, o vídeo do produto que nós compramos. De quadros de web, sua campanha para economizar o uso de água, nós, como negócio, pelo que do Brenchi, está disposto para cooperar também. E, em caso, aqui, com prazer, me vou mostrar diferentes produtos que nós temos, que nós usamos menos água.
Por exemplo, onde custa algo de um cas, mas te gasta água do uso de WC, não? Nós usamos com WC de várias flores, várias viagens por dia, e de um passado, o WC andava te gastava 3,5 galões de água para cada flores, agora para vida que o WC atualmente gastava somente 1,6, qual da menos comitar, e de essa aqui, nós supor imaginamos quando a água vai respar. E de um caso de WC, por exemplo, de como mostra essa aqui, caminho que poderia parar, é um sistema de gravidade, tá? É sistema bio de gravidade, caminho que é baixo com peso de água, mas é tanque, está hobby mais chiquito, e o sistema novo que tinha o de seu bol, vado e seu floater, está rássico, apesar que o tanque está mais chiquito, está rássico um bom trabalho como WC, tem esse sentido aí. Tem um outro sistema de WC também que nós não estamos tocando nenhum momento aqui, onde nós te pedisse, que logo não chama em inglês pressure assisted. Esse é um sistema que caminha com o WC, tem um tanque dentro do tanque. Com um tanque dentro do tanque que vem com a água da water replenish a base de aire comprimido. E mesmo a água que está drenando está comprimindo o aire, anda orba flush, está flush WC de uma maneira o mais econômico possível, com a diferença sim, que está fazendo um tique mais sonido, para nenhuma outra banda, está fazendo um outro bolo, passou praticamente o robusto sistema de logo, não chama pressure assisted, para o bicho que não tem flush um WC mais com um viaja, sendo que sabe se por passa tem hora que pode flush mais com um viaja. Em cozinha, nós temos, logicamente, uso de cramchi para lavar a mão, e, no caso, aqui, sistema moderno de cramchi não está, não está bem com um aerator especial, que está assim, com menos alta sal, e todo está assim, mesmo com um bom uso de gel, e, no caso, aqui também está parte do sistema moderno que agora desenvolver na América, da marca American Standard, com a nossa agenda de pele, e, para referir, mesmo com cramchi, nós temos cramchi também para lavar a mão, na única sistema novo está, que está usando ceramic desk, que não então usa o washer, mas esse aí está assim, não somente que não tem chance que o gramas está correr, e um gramas correndo 24 horas por dia de gasta roupa e água, mas para o que está mantenimento também, está custando roupa menos, e quase para a visa, com ora um gramas que usa ceramic desk, está garantizando para a vida completa de gramas. Pessoal, tá, não tem nada de dinheiro que gasta, depois de roupa e roupa tempo, e para chegar na água e reemplaçar, mas se o ar é bom, vai orar assim na roupa placa na água, para digo para reemplaçar o gramas, que realmente vai sacar sua placa. Porque tem um sistema de cabeça e ducha, a cabeça de ducha que tinha o aqui tem um sistema de jeito que está ajustável, que tem mesmo pensamento trove que o tempo passado nós tinha costume de usar água demais. Que a cabeça de ducha aqui, botar dar um banho mesmo bom que o tempo passado, que a diferença está que esta larga menos água passa, e de uma maneira que assim não roupa e força, que todo mundo está um bom trabalho tomando um ducha de caso aqui. Tudo assunto aqui está uma questão sim, de conscientizar um gente. Passou, se você tem uma cabeça de ducha assim aqui, que está para água, mas o balague é cramchi abrir em derora, sendo que não está sendo nada em particular, quando me de água, bota quieta gasta água. Então, o produto aqui é tudo mais bonito, tudo ajuda, mas a pessoa que usa o produto está consciente também que tem que stop com o mal costume de largar cramchi da cor, largar ducha da cor, largar lava mano da cor, largar lava plato da cor. Então, nesse caso aqui, também é hora de feita, nós todos sabemos que tem que ter costume de feita com cramchi abrir. Pero tá tradição, costume andar, e tem questão de disciplina tá, de cada gente, e tem que disciplinar momentos de usar menos água. Senhor Aaron, está é evidente que o Brent está completamente consciente que dois caminhos na caminha mais para gastar água, está em banho e em cozinha. E em verdade, o Santa apresenta o produto, não, para ajudar nos aliviar isso aí também. Correto. Sim, me está sentindo que senhor Arthur, você disse que não está unicamente o produto não é importante, mas está marcado também um tipo de cambio de nosso costume na nossa água, verdade? Sim, seguro. Esta parte do nosso costume, esta parte do nosso, quizás, assim, cultura, tradição, e está em nada também que você tem que cambiar, não? Se você tem o costume de feita a água, corre, por exemplo, você tem que stop o sistema, e mesmo custa o lavamento de auto, por exemplo. Você tem o costume de lavar auto com um tanslan, mas você pode lavar auto com um amigo, com um pai também. Mas nós todos sabemos que a diferença é grande entre os dois, está altíssima, não? Sim, que senhor Maduro pensa isso aí? Naturalmente, a mim mesmo, nós temos por aí, os quatro autos têm, isso para dar um exemplo, de nossa companhia, e nós temos
la veo otra en Turciman y Turciman, no tengo correr atrás, pero no la veo otro un slang sendí y para la vez de un MC y un gamuz. E maneira posso acabar pisa um EWC também tem um dia problema na mais grande em casa o hobby viana anda queda leak um pouco e de tecnologia nova não tá prevenindo de queda leak e se hobby gente aqui não tem rua tem problema com o EWC não tá com ele não tá bio EWC bio e não tá queda leak e en ambos de gastos de plaga. Señor Arns, vamos a papiar de vez en mes. En verdad está reaccionando y compra aparato que te ayuda a economizar. Sí, tem ya un buen choice un poco. Pues, casi por visa, bueno, por compra vez en mes de 3.5 galón de flush. Está en otro otro jamás, en América está prohibido. Entonces, en caso, hay que vez americano para usar botingo para 1.6. Pero ainda para estar aí lugar que tinha 3.5 e bom, se botar o zero, me deve ser já, para casa mais água, pero tem em conta, também para ter que check, vou ver se é tudo luna. A minha costumbre é que eu check, vou ver tudo luna. E também é fácil para check, posso botar distira, color dentro do tanque, depois que está parado, e se é bom, com essa raia, color dentro do tanque, vou saber que a água está correndo. E se está correndo, tem um adjustment de mistério. Tem hora de ter um adjustment na floater, tem hora de ter um adjustment na flapper. Então, custo não custava muito gente, e bom mesmo pode ser, pero botas para o biplaga, mas está corre 24 horas por dia. Exato. Ok, senhor Arends, muito obrigado. Nós temos que tomar um outro break comercial e um dia seguinte nós temos que pensar com o nosso back com o comentário e vídeo de Antel. Nos vemos um dia.